linda! Ah, tá arrasada, é? Colocaram o espelho no vestiário da academia? Não, mas pelo visto não retiraram o lixo da cozinha. Posso te ajudar. Olha, eu sempre ajudei a sua irmã, Nina. Eu posso também fazer esse favor pra você. Você pode sim fazer um favor. Ir pro quinto dos infernos, igual a minha irmã foi. Que houve, tia? Pelo amor de Deus. Roubaram. Roubaram a moto do Tonhão. Meu personal gato de crossfit. Ele deprimiu e a aula deu uma caída. O que deu uma caída? Foi a aula ou foi a aluna? Você, hein, Américo? Além de não ter emprego, não tem coração, né? Não precisava disso, Américo? Vambora, criança, vambora que eu tô atrasada, viu? Vai. Ah, meu Deus. Piloco, não esquece de lavar o banheiro, passar um pano no chão, limpar as janelas, limpar essa cozinha, passar um pano nessa escada, arrumar essa casa que tá uma zona. Eu já mandei esperar! E pelo amor de Deus, Américo, dá um jeito de botar mais dinheiro nessa casa. Tá bom. Beijo, Piloco. É, eu vou fazer o que eu posso, né? Ih, vai dar merda. Américo! Américo, meu cunhado! Não pude deixar-me de te ouvir, diz que está precisando de dinheiro. É, eu tô precisando de dinheiro, mas o dinheiro não tá precisando de mim, cara. Vou falar um negócio pra você, assim, se dinheiro fosse problema, eu tinha de sobra. Porra, piadão, hein? É. Deixa eu te falar, Américo, tô com uma oportunidade boa pra você. Ah, no teu caso, quando você falou oportunidade, é pra entender armadilha, né? Ô, Américo, um amigo meu tá querendo revender uma moto usada, mas ele quer que venda rápido, ó. É mesmo, é? Caraca, maluco. É. Maneira, hein? Maneira essa moto. Tá querendo vender, é? É. Ó, vou fazer o seguinte, tem jogo essa parada? Tem jogo, então vem cá. Primeiro, que amigo é esse que você tá falando dele aí e por que ele tá querendo receber esse dinheiro rápido? Tu quer ganhar dinheiro ou tu quer fazer um questionário pro Enem, irmão? Porra, mano. Enem vou falar mais nada. Você tem experiência em venda, irmão, é molezinha. E a moto tá aqui do lado, é só eu ir lá buscar. Então faz o seguinte, vai lá buscar a moto. Eu vou lá buscar a moto. Vai lá buscar a moto, que eu já tenho uma compradora em potencial, entendeu? Ó. Manda foto no meu WhatsApp, tô tá? Tô te mandando aqui agora. Tá bom. Oi, fica tranquilo. Confia em mim, tá bom? Confia em mim que eu confio em tu, tá bom? Tá bom, tá bom. Beijo, Bilô. Minha sogra querida, amada, preferida, sogra de segundo grau, mas a sogra que eu mais tenho intimidade e empatia, tudo bom? Tava tudo ruim, mas agora ficou pior. Que isso, sogrinha? Eu tenho notícias boas pra você. O que você quer, entraste? Seguinte, ó. Pintou uma moto semi-nova pra você. Tá certo? Aqui, ó. Dá uma olhadinha aqui, ó. Ó, preço bom. É pegar ou largar. Mas o que eu vou fazer com essa moto, Américo? Você não tem teu garotão? Então você pode agradar ser teu público jovem. Se é que tu me entende, teu público jovem, né? E aí você, como é que eu posso falar assim? Você vai curtindo, vai esperando até parecer um ricaço próprio pra você assumir ele. Eu não tô acompanhando o raciocínio, não. Ah, meu Deus, faz o seguinte. O Tonhão não te dá aula? Aham. Uhum. Então, você vai emprestar a moto pro Tonhão, uhum. E aí você vai abatendo o valor da aula, entendeu? É tipo serviço de boy, entendeu? Só que ao invés do boy fazer a entrega é que vai ser o boy. Olha, que ótimo! Posso pedir um lanchinho no meio da noite pra saciar minha fome, meu desejo de madrugada. Por isso que eu não saio do meu quarto depois das 10 da noite. É usado? Morto fala? Olha, o cano de descarga arreia com o tempo. O teu ou da moto, seu Rodolfo? Da moto! Aí, Américo, tá aí fora já. Tá no esquema? Já? Ô, Dorinha, vem cá. Ó, ao contrário do meu pai, a moto tá tudo em cima, tá? Ei, olha a humilhação. Ai, não sei, sabia? Me dá um pouco de aflição botar essa grana toda, passar essa grana toda, assim, fácil pra mão dele. Eu só intermedio, só intermedio. Então, vai passar pela sua mão. Não, mas passa rápido, o dinheiro nem fica comigo, é. O dinheiro me trai, entendeu? Toda vez que eu saio com dinheiro, eu volto pra casa sozinho, assim. E aí? Mas é uma base de uma média de quanto, assim?
R$1.200 só. Mas em 12 vezes, assim? Não, não. Tem que entrar tudo uma vez só. Então tá, então tá. Tá fechado. Tá. Eu vou transferir pra você. Ai, que me dá uma dor transferir esse dinheiro pra ele. Ó, vê se guarda, hein, Amélia? Vou guardar. Amor de Deus. Aqui, Dinda. O documento, a chave e sempre proteção. Ai, que fofo. Gente, Tonhão vai ficar louco. Vai. De sair comigo por aí, me exibindo na garupa. Ó. Tonhão! Ei, Tonhão vai de moto direto, parceiro. Olha só, vou aproveitar, vou transferir a minha parte da comissão pra Luciana, entendeu? Ô, Américo, daqui a pouco meu amigo tá chegando aí pra resolver as coisas, beleza? Fechou. Enquanto isso, eu vou ali escovar os dentes. Vai lá. Você acredita, Cucuá? Eu não! E o povo como está? Tá com a corda no pescoço. Ô, Américo, eu tava fazendo as contas aqui. Ué, tu sabe fazer conta? Se eu tivesse que ficar contando moeda igual você, eu tava com mais prática. Fiquei até surpreso agora, porque eu conheço conta de padeiro agora. Vou me preparar pra conta do trambiqueiro, né? Corta, fala, pô. Eu tô ouvindo tudo, hein? Ah, é? Esse negócio do dinheiro sempre dá briga. É por isso que eu não tenho e fico na tranquilidade. Ô, Américo, quanto fica a divisão entre eu e você? Tipo, você que tem mais experiência com isso, me diz quanto é mais ou menos a comissão. Você vai ganhar a comissão em cima da minha comissão. Quanto é mais ou menos isso? Ah, dá uns... R$24. Pô, Américo? Ué, 24? Tá achando muito? Não, pô, quer me ferrar, me leva pra tomar um chope, pô. É. Deve ser Magno. O cara Magno, meu amigão, meu fechamento. Teu amigo, é? Meu amigo, beleza. Pô. Ah, não falei que é ele, pô? Ah. Caramba, Magno! Meu amigo! Grande, bota grande nisso, é... Você deve ser o Américo, né? O homem do malote? Bom dia, beleza? E aí? Como é que tá? Deixando uma coisa bem clara, hein? O bom é meu e o dia é seu. Eu não falei que esse cara é uma figura? Figuraça. Esse cara é demais. Por onde tu andou, Magno? Tava agarrado aí. Tava agarrado. Mas vem cá, tava fazendo o quê? Tava preso. Na verdade, eu fui solto hoje. Induto. Induto. Ah, induto de carnaval. Como é que é? Eu não volto mais pra lá, não. Magno, você... Assim, essa moto é tua mesmo? Na verdade, não. É de uns pessoal aí que eu conheço, que conhece uma galera, que conhece um bonde, sabe como é que é, né? Não sei, não. Quanto menos saber nesses casos, é melhor. É. E aí, cadê o dinheiro? Tá em cima? Não, dinheiro é... Não tem como, porque eu tenho que fazer pelo negócio aqui no predicativo do banco aqui. E aí complica, os pessoal não gostam disso não, que é o dinheiro vivo. Ah, dinheiro vivo. E diferente de mim, vou falar um negócio pra vocês. Uhum. Aquela galera lá é ruim de jogo, hein? É, né? Eu imagino. Ó, vou falar uma coisa pra você. Tem até o final da tarde pra arrumar esse dinheiro, hein? Porque depois já não é problema meu. Claro que não. Não é nada. Entendeu? Tá tranquilo? Claro. Ó, é isso aí. Ó, consciência, hein? Tá ligado. Presta atenção, hein? Presta atenção, sim senhor, tô prestando atenção. Vem cá. Cris, como é que você faz isso de fazer negócio com o cara que pegou a moto roubada? Eu tô em pânico, Américo! O que aconteceu? Daqui a pouco a gente conta, pô, senhor! Daqui a pouco a gente conta! Américo! Ai, Américo! Eu não sei, Américo! Dinheiro sujo, dinheiro fácil, a gente não pergunta, só aceita! Bom, agora eu vou ter que falar pra Luciana pra não gastar o dinheiro ou devolver o dinheiro pra esse cara aí, ó. Calma. Oi, amor. Eu ia te ligar agora. Luciana, você viu aquele dinheiro que entrou na tua conta aí? Vi, era isso que eu ia te falar, amor. Ai, Biloco, você é tudo. Não sabe como chegou em boa hora. Então, mas é sobre isso que eu quero falar contigo, Luciana. Não, aproveitei e paguei a conta de luz, de gás pra não cortarem, né? Agora a gente tem um respiro. Respiro quem teve foi você, Luciana, porque o meu oxigênio acabou de acabar. Então tá bom. Beijo, Biloquinho. Beijo. Ah!
Meu sobrinho favorito. Eu dormi demais lá na pensão, perdi o café da manhã, mas eu não vou perder o almoço por nada. Que é essa cara de vocês? Ah, visita de parente é que nem cobrança, né? Chega sempre quando a gente já tá na pior. E aí, Américo? O que, que ela falou? Conseguiu? Não, ela já gastou o dinheiro. Gastou, rapaz. Ó, tá tudo certo pra dar tudo errado, cara. Isso, Américo. E agora, Américo? Olha só, temos que manter a calma. Tá. A gente tem que deixar a Doralice passear de moto, tirar onda lá com o garotão dela, entendeu? Tem que deixar ela aproveitar mais. Américo, me conta o que que tá acontecendo nessa casa. Depois tu assiste em outro canto. É o... Vai reprisar, vai reprisar. Ô, Américo. Você trouxe. Você trouxe? Ah, eu trouxe. Ai, Américo, eu tô nervoso. Eu tô em pânico, Américo. Tá imprimindo nervosismo? Tá, convencendo, tá convencendo. Tá convencendo? Tá convencendo. Ai! Ué, peraí. Ih, me conectou, mas foi com a Luciana. Oi, amor. Oi, amor. Deixa eu te falar, na hora do almoço, eu vou sair pra comprar a saia da Michelle. Me manda a foto da blusa pra eu ver o que combina com a estampa. Ah, Luciana, a estampa? A estampa é uma estampa estampada. Manda foto, Américo. Não vai dar, Luciana. Caiu o sinal do Wi-Fi. Ah, roubo do vizinho nosso nunca funciona mesmo. Você sabia que o safado mudou a senha, Luciana? Eu acho uma desconsideração o vizinho mudar a senha do Wi-Fi dele. Poxa, Américo, eu vou ter que comprar a saia da menina à base da sorte. Mas é assim mesmo, né, Luciana? Dias de sorte, dias de azar. Ai, tchau, Américo. Nossa, mais grossa que sal de churrasco. Ó, Deus que me perdoe, mas um pezinho quebrado naquele hospital ia me resolver um problema. Pelo menos a Luciana não ia voltar rápido pra casa. Américo! Oi. Só uma pergunta. O quê? O que nós temos hoje para o almoço? Pelo amor de Deus, pai, o senhor come pra viver ou o senhor vive pra comer? Pelo amor de Deus, o senhor não tem uma solitária, o senhor tem duas solitárias dentro dessa barriga. É o seguinte, o senhor tá com fome? Então o senhor que prepare o almoço de hoje. Mas eu não sei como andar direito aqui. O... Se vira! Faz um macarrão com salsicha. Ai, Américo, por favor. Ó, eu vou lá na estamparia tirar satisfação com o dono, tá bom? Cuidado pra ele não te encher de pancada, hein, Américo? Você acha que eu tenho medo de cara feia? Se essa cara feia estiver em cima de um corpo de 2 metros de altura... Aí é outra história. Américo, esse homem é um touro. Mas touro porque é forte ou porque é corno? Qual que você prefere? Eu prefiro que seja corno. Sabe por quê? Ah. O corno, com o tempo, vai ficando manso. Né, seu Rodolfo? Que isso? Que isso? Américo, vai lá, vai. Vai lá, vai lá. Isso. Você tá cheio de razão. É, cuidado pra não ficar cheio de hematoma também. O cliente tem sempre razão. Ah, o cliente tem sempre razão. Ô, seu Rodolfo, me tira uma dúvida. Sim. É verdade que todo corno é manso? Que isso? Que isso? Me respeite! E os agressivos também. Tá bem! Engraçado! E aí, Américo? A negociação foi dura, hein? E ele? Coloquei o dedo na cara dele. E ele? Quase quebrou meu dedo. Tu falou que as estampas dele era vagabunda? Rapaz, eu quase que esfreguei as camisas na cara dele. E por que tu não esfregou? É porque eu não alcancei, a cara dele era muito alta. Então. E ele não fez as camisas? Claro que fez. Ah, bom. Eu só não sei se ficou do jeito que eu queria, né? Ih, rapaz, família do Américo Otário? É, errado de tudo ele não tá, né? E você não fez nada, Américo? Claro que eu fiz. O que você fez? Eu corri. Ah. Oi, gente! Boa tarde! E aí, pai, eu já posso ver as camisetas? Não, pode não, pode não. Você vai almoçar ainda, filho. Não come essa gororoba, Michelle. Você pode pegar uma intoxicação e, ó, babou festa da escola. Opa, chegou o meu palpite pra jogar no bicho. Vou jogar na cobra. E eu, quando sonho no jumento, eu jogo no Américo. Dá sempre certo. Você acredita que eu nunca ganhei nada? Ganhou sim. Peso. Michelle, vem aqui com a titia que eu vou te fazer uma surpresa. Eu amo surpresa. Uhul! Será que a Doralice vai contar pra Michelle das camisas estragadas? Se você quiser, eu posso ir lá pra fazer uma investigação. Isso é um nome novo pra fofoca, né? Uma fofoca do bem, né? Que bom!
Adoro. Eu cheguei bem na hora da gente ir lá no quarto da Doralice. O que tanto vocês querem fazer lá? Não, não, pra nós é normal. É como se fosse assim um city tour. City tour. Tá bom. Vambora. Vai lá, vai lá, vai lá. Vambora. Tá, tá. Vem, vem. Silêncio, hein? Vem, vem. Peraí, gente, peraí. Américo! Américo! Não deveria, mas eu te ajudarei, meu amigo. Ah, como eu te ajudarei. Porque quem sempre é julgado aqui, o Cris. Quem sempre é xingado, o Cris. Cada episódio tem 5 piadas de gordo com quem? Com Cris. Mas sabe quem vai te tirar dessa? O Cris. Eu tenho uma solução pra você, irmão. Eu tenho uma máquina daquelas de estampar que o pessoal lá do futebol tá usando, entendeu? Entendi, mas vem cá. Tu cismou do nada, assim, de me ajudar, de graça? Ah, de graça não, pô. Nada que 20 reais não pague, né? Te dou 15. 20 reais. 15. 20. 15. 20. Tá bom, nem eu nem você, te dou 10. Fechado. Valeu. É isso aí, vambora. Tá achando que eu sou otário? Cris, olha só, eu gosto de fazer negócios contigo, você é um camarada. Tu tem jeito só de andar de bobo, o resto é maneiro. Ah, sim, tá bom. Isso aqui no meu quarto? Sopão dos desabrigados? Caravana do Faustão? A gente quer saber que surpresa é essa. A surpresa... Ah, é um presentinho que eu vou dar aqui pra Michelle, pra Helena na festa da escola. Obrigada, tia. Que alívio. Eu pensei que você tinha contado que o burro do Américo tinha estragado as camisetas. Ele fez isso? Fez, filha, fez. Sua mãe falou pro seu pai, não lava as camisas, não lava as camisas, não lava as camisas. Sabe o que ele fez? Lavou as camisas. Eu não acredito que meu pai fez isso. Ele sempre estraga as coisas. Eu só queria entender por quê. Viu, vô, o que você fez? Eu? Você. Deixou a menina arrasada, roubou meu papel de vilã e a minha fala. Pelo amor de Deus, o que é isso? Que é isso? O que é isso? É meu texto. Não, pelo menos não. O que é isso? Francamente, anos de carreira roubando texto do outro. Fica magoada. Cris, maneira essa máquina de estampar, hein? Tu roubou de quem? Eu roubei de ninguém não, Américo, tá maluco? Sou um cara curto, sou um cara fino. Fino? Ô, Américo, seguinte, não importa. O que importa, sabe o que que é? É juntar a sua fé com a minha fé, e aí as nossas fezes vai dar força pra ver no que vai dar. Vai dar merda, com toda certeza, né, Cris? Tu podia se dedicar, cara, nesse negócio de fazer camisa, se dedica a isso. Eu me dedico mais em fazer nada. Eu gosto mais. Ah, tá. Porque aí tu já tem experiência, tu não precisa nem comprar diploma, né? É. Agora, Cris, vem cá. Tá faltando as camisas, né? Não tá mais, pô. Aqui, ó. As camisas do clube, bexiga, futebol e regata. Ah, maravilha. As camisas já tá tudo lavada. Pelo menos a gente não vai pegar micose. É, né? E ainda tem esses papéis especiais aqui pra tudo estampar nas camisas. Coisa de profissional, Américo. A minha profissão ultimamente é fugir das enrascadas. Ô, Américo, agora é o seguinte, a gente precisa de uma foto grande pra ficar legal na blusa, entendeu? Que dê nesse papel aqui, mais ou menos, você consegue? A Doralice, cara, ela mandou fazer um montão de foto grande pra Luciana escolher. Tá lá no meu quarto, vamos buscar? Vamos lá. Vamos lá. Ô, filha da... Ô, Cris, vai lá, pega pra mim que eu vou resolver uma parada aqui. Tá bom, vou lá. Ô, Michele, que é isso, Michele? Parece que tá com prisão de vento. Não, ela tá assim por causa das camisetas, Américo, viu? A Doralice já contou, né? Achei que ele ia contar pro William Bonner, pro Brasil inteiro ficar sabendo. Na verdade, Américo, foi o Rodolfo que contou. E você precisa contar que eu contei? Precisa? Precisa? Todos os meus amigos vão com a camiseta, só eu que não vou. Ô, filha, peraí, não fica assim não, filha. Na vida a gente tem que ter duas coisas, né? Beleza e paciência. Se der certo, beleza. Se não der, paciência. Paciência. Michele, quantas vezes o seu pai te deixou na mão? Só essa semana? Filha, eu vou resolver isso agora ou eu mudo o meu nome.
Que tal o Sueli? Ah, pelo amor de Deus! Meu Deus, nesse episódio... Meu Deus, se concentra, cara! Vai tomar remédio! E aí, Cris, como é que tá o esquema aí? Tá tudo no processo, Américo. É mesmo, é? Ô, Cris, eu só quero duas coisas, cara. Uma é não ficar mal com a Michelle. E a outra? A outra é não tomar esporro da Luciana. Relaxa, Américo, a gente só precisa de 10 segundos. Mas, vem cá, isso aí é uma máquina de estampar ou uma bomba relógio? Depende, se funcionar é uma máquina. Se der ruim, é uma bomba. E aí, pai? Ah. Resolveu a camisa? Filha, solução é o segundo nome do papai. Aí o primeiro eu nem vou te falar, que você é de menor. Olha só, filha, aqui, como é que ficou maneiro aqui. Ficou. Que é isso, gente? Que é isso? Estão dando risada de quê? Tem algum comediante aqui pra ficar dando risada? Eu não sabia que você tinha usado o nome de laxante soltar tudo. Como é que é? Porra! Você trocou a fotografia? Não acredito que você fez isso de novo comigo, pai. Por quê? Filha, calma. Eu nem lembrava que eu tinha fazido esse bico, filha. Meu Deus. Isso deve ter sido a Doralice que trocou a estampa da camisa, com toda certeza. Ai, como que você adivinhou? Porra, gente. Eu adoro ver você passando vergonha. Acabei de me lembrar que as camisas estão tudo contadas. E eu que não sabia que você sabia contar. Quer ver eu te impressionar mais? O quê? Não vai ter camisa pra todo mundo. Peraí, calma. Silêncio! Eu já fiz troca-troca de coisa pior, não vou fazer de blusa? Ah! Eu vou embora, eu não vou ser obrigado. Não, não vou nem falar nada, irmão. Tchau. Toma uma escova. Tá bom. Pega a escova aí. Peraí, deixa eu... Pra que isso tudo? É pro santo, é? Ah, se for santo, deve ser um santo alcoólatra. Ó, ainda não tá saindo. É, eu acho que tá sujando mais ainda, sabia? Ah, se for desse jeito, é melhor você pegar, arriscar um fósforo, botar fogo e jogar fora. É mesmo. O jumento e o cavalinho, eles nunca andam só. Quando sai pra passear, levam a égua, bogodó. Minha, bogodó. Ah, moleque, aí. Vou logo avisando que eu estou pronto pro meu encontro e ela está insaciável. Será que você vai dar conta de ficar em cima dessa potranca aí? Será que a potranca vai aguentar o peso dele em cima dela? Meu Deus, Américo, onde você vai parar desse jeito? No SUS! Depois que eu contar tudo pra minha Dinda! Que isso? Dinda! Ai, meu Deus do céu. Que isso, Américo? Yoga. Ai, gente, eu tô exausta que minha aula de cultura acabou comigo. Vou tomar um banho. Aula do quê? Aula de cultura. Olha só, Américo. Faz um sanduíche pra mim, tá? Sim, senhora. Com ou sem mortandela? Queijo brie, rúcula e tomate seco. E aproveita e sai logo do meu tapete, que daqui a pouco o meu personal training de yoga vai chegar pra me dar aula. Ai, meu Deus do céu. Imagina eu ficar fazendo sanduíche pra essa bruxa velha, do nada, assim. Ficar pedindo pai, pra fazer sanduíche. Com fome, hein? Também! Que foi? A gente tá com fome, né? Tá com fome? Você só sabe falar tá com fome, tô com fome, tô com fome. Todo episódio, tô com fome. Fala, tô com sede, tô com sono. Não, só tô com fome. Vai lavar a mão, vocês dois, antes de comer qualquer coisa. Eu, hein? Ah, meu Deus do céu, me dá uma solução. Aqui, o cartão da Adelaide que você deixou cair no tapete. Ah, eu peço uma solução, o senhor me manda uma maldição. É brincadeira. Adelaide Brechó. Sofás usados, tapetes usados, cadeiras usadas... Coroas usadas? Que velha sem vergonha, saliente, rapaz! Peraí, ô, Américo, tava falando aí, é tapete usado. Por que que você não liga? De repente ela tem um tapete parecido com esse? É. Tio, olha só, hein? Não é? E eu que imaginei outra coisa, outro motivo do senhor ter vindo pro programa, hein? Qual? O senhor deu a solução do episódio, tio. É verdade, mas tem que contar que tava todo mundo falando que o senhor veio pra tomar conta do Beixola. E agora você resolve o programa, tio. Porque como você bem sabe, eu falhei, né? Ah,
Então é o seguinte, olha, mas mesmo assim tem que contar com a sorte de ter um tapete, mais ou menos, né? Vamos fazer o seguinte, deixa eu ligar pra ela aqui, deixa eu ver esse número. Eu vou resolver isso rápido, né? Oi. Oi, Adelaide. Tudo bom? É o Américo. É, não. Resolve uma pendenga pra mim. É um tapete. Tô precisando de um tapete. Eu vou tirar uma foto e vou mandar pra você simultaneamente. Não sai da linha, não, tá? Espera. Viva, de preferência. Tá, peraí. Vê se recebeu aí. Recebeu? Tá bom, maravilha. Quero saber, você tem esse tapete? Oi, fofinho. Que saudade. Eu vi sim. Olha, por coincidência, eu tenho um igualzinho. Tá bom, então anota o endereço aí. É Rua do Bexiga, 171-171. Ah, eu tô aqui do lado. Eu levo aí na sua casa. Ó, a gente aproveita e toma uma. Você deixa que eu levo a cerveja. E você me dá o latão, combinado? Dona Adelaide, primeiro a senhora tem que trazer o tapete, tá? Cuidado com cerveja gelada. Pode trincar os dentes da senhora. Ah, que bobagem, que bobagem. Ó, eu vou te contar um segredo. Eu uso dentadura. Mas na hora de botar a boca no latão, eu tiro pra ficar mais macio. Essa mulher vai tentar te beijar. Ai. Se for só beijar, ainda tá bom. Meu Deus, eu lembro do beijo da Adelaide. Era um beijo tão gostoso que parecia uma baba de quiabo. Nossa, que nojo, pai, pelo amor de Deus. Neném, meu bebê, o que você tá fazendo aqui no meu quarto? Você não tá usando os meus perfumes assim, escondido, não, tá? Não, ele tava... tava limpando a penteadeira que eu pedi, não foi? Pedi pra ele limpar a penteadeira. Nossa, demorou esse sanduíche, né? Não faz nada que preste. Deus me livre, guarda. Se bem que esse sanduíche que eu te passei a receita... tá gostosinho. Agora vocês vão me dar licença que eu vou tomar um banho, que eu quero ficar muito gata, muito gostosa, muito linda, muito perfumada pro meu professor de yoga gato. Namastê, gratidão. Eu queria ter a autoestima dela, cara. Parece a canetinha de marcar texto, né? Caramba, Américo. Ah. Vou te falar um negócio. O quê? Queria agradecer você, meu fechamento. Que fechamento o quê, rapaz? Que fechamento? Mas não... Se você falar alguma coisa do tapete, eu vou te entregar o negócio do perfume pra ela, hein? Ah, mas o perfume é só pra tirar o cheiro, Américo. Melhorar o cheiro, na verdade, né, ó. Tu tem que melhorar essa cara. O que foi? Que é isso, cara? Meu celular vibrando de novo. E a potranca. Tá. E a mesa? Ah, não! Não, Américo! A potranca desmarcou comigo, falou que conheceu outra pessoa, Américo! Caramba, os caras... Tá imprimido a tristeza, tá? Tá falso. Ai, de mim! Ai, Américo, meu coração se partiu, Américo! Américo, ela me trocou por outro! Ai, por que eu, hein? Ai! Américo! Mas diz que não foi, seguro o boi. Olha o peruca de boi. Certo. Olha o peruca de boi. Foi apenas o Pelé. Opa! Chegou. Ah, que bom, hein? Adelaide! Uau. Como você tá linda! Vem com esse papinho, não? Eu já tô em outra. Ah, Adelaide, vai. Eu tô esperando, eu espero você. Na nossa idade, a gente não pode esperar mais, não. Graças a Deus, meu tapete! Aqui. Vai. Tá ao contrário. Peraí. Aqui, vai mesmo. Estica aí. Mas peraí, ô dona Adelaide. A senhora não falou que o tapete ia ser igualzinho? Pela foto era a mesma coisa, mas não é. Nossa! Américo, eu te avisei que as pessoas dão mais de 80 anos ficam com a vista ruim. Ó.
Tapete tá na mão. Agora... Agora o quê? Você tem que cumprir o seu trato. Que isso, dona Adelaide? Dona Adelaide, olha só. Eu fiz um trato... Não. A senhora tem que esperar um pouquinho. Patranca! Olha o peruca de boi. Olha o peruca de boi. Foi que a namorada televisão, dele. Ele bem que sabia, mas diz que não foi seguro boi. Acabou! Acabou! Não tem mais nada com você. É aqui, ó. Não, peraí. Cris! É aqui, ó. Ô, Cris! Essa é a sua namorada? É ela mesmo. E você conhece ela de onde, hein, seu Rodolfo? Ah, deve ter sido de alguma casa de repouso, provavelmente. Não, ela foi minha namorada antes do colegial. Antes do colegial? E antes de Jesus Cristo, né? Dora, peraí, Dora Adelaide. Boa noite, boa noite. Que palhaçada é essa, Américo? Quem essa é? Tua avó? Que é isso? Luciana, vamos botar os pingos nos is. O Américo tá mexendo na gaveta dos outros. Não. Como é que é, é minha. Desde quando você gosta de mulher madura? Quem é madura aqui? Ô, Luciana, madura não. A gente fez o trato. A avó da Rita ali, ela... A gente fez um... Ela já caiu do pé. Só falta... Ai! Cadê meu tapete, Américo? Ei, Américo, cadê o tapete? Cadê o tapete, seu palhaço? Que tapete é esse, Américo? É, o tapete... Peraí, eu... Explica seu chinelo, porra. Eu posso explicar. Tudo na vida tem uma explicação. Eu derramei café no tapete. Vou explicar com paciência, que essa parte é que eu menos gosto. Vocês sabem disso, né? Eu derramei café no tapete. Aí eu tentei consertar, manchou mais ainda o tapete. Aí eu liguei pra dona Adelaide. Liguei pra essa velha que tá no cio, aparentemente. Eu pedi a ela pra poder trazer um tapete, né? E ela já não tá mais enxergando nada na frente da fuça. Que valor que eu não tô enxergando? Aí quer ela que eu te mostre? Pegou e trouxe a porcaria desse tapete. Pronto, falei, foi isso. E como é que eu vou fazer yoga nessa porcaria de tapete? É, lá vem o Américo multitarefa e agora com a tarefa número um, consertar o pé do sofá. Você vai conseguir? Tá falando com o Américo, né? Eu se a garanto. É. Tá falando com o Américo, né? Eu me agarrando. Ei, vamos ver só. Pode rir à vontade, que eu vou provar pra vocês quem é o Américo. Eu vou provar pra vocês, tá bom? Vou provar pra vocês. E a caixinha dele. Tá de olho na minha ferramenta, é? E tem resposta pra tudo. Agora, assim, olhando assim, não parece que tá com problema o sofá, né? As aparências enganam, Américo. Tem gente que acha que eu sou gordo. Eu tenho certeza absoluta disso. Você não consegue nem amarrar o tênis aí com esse barrigão enorme teu. Agora, gente, repara aqui, ó. O pé do sofá não tá frouxo, né? Tá estranho isso. Como é que pode? Tá balançando e não tá nada quebrado. Mas mesmo assim, viu, meu sobrinho? Eu acho que isso aqui é coisa pra um marceneiro. Eu já falei que eu posso resolver esse problema. Eu só preciso de uma ajuda. Ai, a minha coluna! Ai, meu joelho! Ai, se eu tivesse que contar com a ajuda de alguém, eu tava ferrado, hein? Eu tô te falando, Américo, a gente tá sozinho com nós mesmo. É. Américo, eu tenho um marceneiro amigo meu que pode fazer um serviço bom pra você. Ué, o serviço não é o problema. Complicado é pagar pelo serviço, né? Mas já que o senhor tá me dando de boa vontade, eu vou dar uma ligadinha pra ele aqui pra ver se eu consigo resolver. É, porque deve ser uma coisa fácil, não deve ser muito caro, entendeu? Deixa eu ver aqui. Oi! De primeira. Fala aí! televisão é rápida. É... Tudo bom? Não, eu tô te ligando aí pra uma indicação do senhor Rodolfo. É. Senhor Rodolfo queijo provolone, é esse mesmo. você conhece? Ele não paga ninguém, é? Então você conhece mesmo, mas isso aí é coisa de família, irmão. Faz um favor pra mim, olha só, eu preciso que você dê um pulinho aqui em casa pra dar uma olhada no sofá aqui. Peraí, tudo isso só pra dar uma olhada? Ô, compadre, isso aí é o preço do rim do sofá, o preço do pulmão do sofá. Isso é uma coisa absurda. Não vou querer, não. Pode deixar, tá bom? Você pega... Ah, fora o pé do sofá aqui. Vai cobrar por fora o pé do sofá?
Meu irmão, pega o pé do sofá, você enfia ele... Ó, oh, Américo, olha os modos. Irmão, vou ter que desligar que meu pai tá pedindo pra olhar os modos. Américo, não estraga minha parceria com ele, viu? Porque ele vai fazer uma estante pra mim só com os remédios novos. Parceria? É. O senhor tem certeza? É parceria? É claro. O cara cobra o olho da cara só pra dar uma olhadinha. Desse jeito minha conta vai parar no meio de um outro olho meu. Olhos modos. Você tem que testar, Américo. Não deve ser caro, deve resolver algum problema. Não, pai, então vamos testar, ora. É. Ô, Américo, eu já sei. Tem que saber distribuir melhor o peso no sofá, entendeu? É mesmo? Se distribuir melhor, a gente vai saber onde tá quebrado e onde não tá. Tu tem razão, meu cunhado. De peso você entende, né, irmão? Américo! Não! Américo! Eu acho... Eu acho que eu ouvi um creque. Não, foi um croque. Foi um craque! Vocês estão de sacanagem! Vem cá. Ninguém vai me ajudar? Eu até ajudaria, calma. Mas eu tenho problema, Américo, no joelho. Américo, calma. Essa roupa aqui, Américo. Pera, vem cá. Eu tô com dor na coluna, não tem condição. Pô, mas vocês trocaram as dores? Américo, eu não sei alguma coisa, essa roupa, se eu rasgar, eu vou ter que pagar. Então cuidado devagar. Américo! Meu Deus! Aí! Ai! Te machuquei. Olha o passo do elefantinho. Olha o passo do elefantinho. Olha o passo do elefantinho. Aí vocês não valem nada mesmo. Vocês não têm sensibilidade pela dor dos outros. O que quer ver, o Nani Pipo? O que quer ver? O que quer ver, Américo? Que eu cheguei lá, eles viram que a roupa estava rasgada e me dispensaram, não deixaram nem eu comer um dogão. Ah, mas aí início de regime é assim mesmo, é sofrido. Ah, na moral, Américo, eu não tô afim de bater papo contigo, nem bater boca com você, tá? Me ajuda aqui, que eu já tô nervoso aqui dentro, Américo. Eu já perdi até meu salsichão. Ah, que isso? Eles não te ajudaram lá pra tirar a roupa? Ah, é que... Tá muito calor, né, seu Rodolfo? E eu tô nu por dentro. Ah, tá, entendi. Você perdeu teu salsichão e quer me mostrar a tua salsichinha. Me ajuda aqui, por favor, Américo. Américo, eu já tô aqui desde cedo nisso aqui, hein? Eu não fui no banheiro, não, hein? Se você não me ajudar, essa roupa vai ter dois acidentes. Ai, ai. Quanto? Só melhora, hein? Só dois. Melhora. Vou te ajudar. Me ajuda aqui, Américo. Ai! Não, Américo, não. Eu tô brincando contigo, claro que não é esse. É só pra dar uma atenção no episódio, tá? Eu não consigo abrir direito, Américo, é esse mesmo. Eu quero saber quem é que dá essas ideias, fica colocando essas fantasias complicadas. Eu não sei, Américo. Complicar o episódio. Eu não sei. Quem é que faz isso? É que eu não sabia. Pô, me dá aqui. Deixa eu ajudar aqui, tá? Vamos. Isso aí, vai lá. Vai lá, sai voado. Obrigado. Vai. Corre. Américo, conseguiu consertar essa porcaria desse sofá? Eu queria jogar ele fora, mas com você em cima dele. Eu não sei onde é que a Luciana tava com a cabeça quando achou que você poderia dar um jeito nisso. Ela tá com a cabeça em cima do percurso, né? Ai, bem lembrado, porque eu vou agora no salão dar um tapinha aqui na minha chapinha, porque hoje vai ter repeteco lá na casa do lotério. Sabe o que você faz, ô Dorali? Você pega esse baú que você tá querendo dar um golpe, que isso aí tá na cara que quer dar golpe, não tá? Tá querendo dar golpe. Traz ele, pra, de repente ele serve de calça de sofá aqui, sua cascavel. Nossa, como você tá estressado, hein, Américo? Você tá mais desequilibrado que esse sofá. Já eu tô numa ótima. Champanhe, caviar, sexo, viagens, compras, dinheiro. Prata é linda nessa época do ano. Ou eu dou um jeito nisso, ou quem vai ficar de perna bamba sou eu. Aí. Pronto.
prontinho, hein? É, ficou. Acho que eu já posso ganhar o prêmio de melhor gambiarra do ano. Você tem certeza que esse sofá tá seguro? Porra, se eu tenho certeza. A intenção é essa aqui, ó. Dá pra enganar. A intenção não era enganar ela. Ah. Então acho que não vai perceber, não. Tá firminho, ó. Ó, ó, ó. Tá. Sei. Tá, parece. Eu não acredito muito nessas coisas, não. Vamos chamar o que mais tem a cabeça aqui de casa. É. Quem vai resolver isso? Esse menino que tá lendo aí. Ô, Miguel! Oi. Vem aqui, meu filho, rapidinho. O que que é? Aqui, dá sua opinião aqui. O que que você achou? Ficou legal? Ficou mais ou menos? Cara, eu fico impressionado com vocês. Vocês têm um dom de complicar o episódio ainda mais. Meu Deus. Esse menino tá de TPM. Esse menino tá normal, não. Não tá estranho. Como estou? Uau. Tô gata? Hã? Tô linda, linda, né? Linda. Alta, magra. Maravilhosa. Ai, eu tô apaixonada por mim. É, delícia. Nós também. Linda, né? De 1 a 10, você me daria que nota? Você foi no salão, né? Aham. Uhum. E tava fechado, né? Tava fechado com essa cara! Que violência. Que violência, gente. Dinda. O Américo estava fazendo uma piada, Dinda. Ele é comediante. O Américo é um grande cômico. Perto dele, eu sou um cômicozinho apenas. E a gente é parecido, né, Américo? A gente é parecido. Eu sou como você. Ih, não entrou. Ô, Américo, eu sou como você. É. Mas, ô, Dinda, mas o Américo fez coisas boas aqui também. Ele consertou o sofá pra senhora. Aí. Você consertou o sofá? Consertou. Claro que consertei, Doralice. Eu sou Américo, você a garanto. Já falei. Doralice, eu não trago só coisa boa, não. Trago problema também. É mais ou menos isso, né? Ô, Dinda, mas isso aí não importa, porque já a senhora vaza daqui com o coroa ricaço. Graças a Deus, os meus dias vivendo na classe C, D, E estão no fim. Agora só vou conviver com o pessoal da classe A, A, A. Olha! Mas que sorte, é tudo que eu precisava, viu? Uma coroa pra me sustentar. Elas gostam de garotão com corpo esculpido, não velho desmilinguido, tá? Ai, gente, pelo amor de Deus. Cada assunto, eu tenho muita coisa pra fazer. Dá licença, tá? Pelo amor de Deus, Deus me livre, guarde. De nada, Américo. De nada o quê? De eu nada te o quê? Salvei com a Dinda. Que salvou, ficou me esculhambando, me sacaneando. Eu fazendo esculhambando, piadinha. Agora ela tá tranquilaça. Calma, gente, calma. Tranquilaça. Calma, calma, fica calma. Tu viu o que ele fez comigo? Calma. Pera! O que houve? Eu acho que alguém sentou numa determinada poltrona. Eita! Quem foi o idiota, o imbecil, o inútil, o encostado que roubou o pé da minha poltrona? Essa descrição combina com o Américo. Beixola, seu X9 desgraçado! Vocês são malucos, vocês quase me deixaram sem andar. Ué, ô Dinda, calma aí. Semana passada a senhora saiu com um amigo meu, falou a mesma coisa, mas com um sorrisão no rosto. Agora eu não tô entendendo isso. Ai, Dinda. Para de falar essas coisas. Que você quer ficar de castigo? Quer ficar sem sobremesa? Ai, Dinda, que isso, Dinda? A senhora tá nervosa. Ai, a senhora tá nervosa. Eu tô nervosa. Não, vem aqui, descansa. Nervosa. Descansa aqui um pouquinho. A senhora precisa relaxar. Eu tô nervosa ultimamente, porque... Ai. Dinda! Olha, peraí! Ai, meu Deus! Peraí! O capeta tá querendo puxar ela pro inferno! Ai. Resgate! Dinda! Calma! Olha! Isso aqui que soltou! Quase sumiu! Américo, foi você que roubou o pé da minha poltrona, Américo! Eu achei que esse pé ia poder me dar uma mãozinha! Uma mãozinha? Uma mãozinha, quem vai dar agora? Bom dia! Bom dia! E aí, pai? Senta aqui, filho. Filha, senta aqui. Cadê a Maria Chiquinha caprichada na minha filhota? Bom dia, Luciana, meu amor. Bom dia, Luciana. Luciana? Bom dia, Luciana. Bom dia pra quem, Américo? Pelo amor de Deus, amor. Ninguém merece ter que ler isso pela manhã. Se for o boleto que venceu, deixa que eu tava torcendo pra ele ganhar, entendeu? É da escola da Michelle, lê. Ah, lê. Da escola? Informamos que a aluna... Informamos, Américo. Dá isso aqui, palhaçada.
Informamos que a aluna Michele tem frequentado as aulas com um uniforme com forte cheiro de mofo, o que distrai os colegas e ainda atenta contra os padrões da instituição. Caramba, esse pessoal rico, eles colocam umas palavras bonitas só pra complicar a vida da gente, né? É. Podia colocar assim, ó, uniforme fedido. Pronto, né, Miguel? É verdade. Isso é culpa sua, tu quer empilhar um monte de roupa no varal, não seca direito e fica esse futuro. Eu tô cheirando aqui, não tô sentindo nada. Aí, viu? Nem eu. Mas tá normal. Claro que não. O nariz de vocês tá intoxicado de naftalina e formal. Esse perfume que vocês usam, não sentem cheiro de nada. Eita! Que é isso? Sai! Sai, vem de pé! Estrela, vai! Toca mais um pouquinho! Eu renasci na capoeira, América! É? Agora eu sou o Tora Firme. Não seria Toquinho Firme? Aliás, estava eu treinando as minhas esquivas ali com aquele varal prestes a arrebentar. Como é que tu sabe disso? Por acaso agora tu é capoeirista ou tu é a mãe de Ná? Não. Eu, hein? O varal tá em perfeito estado. Até a estagiária da mãe de Ná tá vendo que o varal não está em perfeito estado, não. Gente, vambora, criança, vambora. Já vou. Pega a chave de vocês. Américo, ó, eu tô indo, hein? Você resolve logo esse varal, porque eu não quero mais problema nessa casa. Separa desse marido, troca por outro, que aí acabam os problemas. Parente é que nem problema. A gente se livra de um problema, aí aparece outro pior. Você entendeu, né, Américo? Você resolve isso, tá? Eu quero esse varal consertado hoje. Bom, tá bom. Beijo, piloto. Espera! Bom, já que a sua vida está maravilhosa, põe pra secar nesse seu varal esse meu shortinho. Olha o shortinho, que coisa ridícula. Como é que cabe? O negócio parece coisa de criança. Deixa eu ver aqui. Caramba, meu Deus do céu, aí, essa casa tá caindo aos pedaços, Deus gente. Deus do céu, o que aconteceu, Américo? Não é nada, com o tempo as coisas ficam assim mesmo, elas ficam velhas, elas vão caindo, vão esgarçando. Você tá falando isso pra mim, é? Eu não. Pode ser, o senhor também tá caindo aos pedaços. Que isso, tio, Américo. Tio, me ajuda aqui, por favor. Ajuda a pegar aqui. Américo, eu até gostaria de te ajudar, mas eu tô com um ciático ruim. Ciático? É, Américo, tá vendo só? Se você tivesse mais humildade, serenidade pra reconhecer seus erros, não tava nessa. Mas a capoeira te ensina isso. A capoeira te ensina a não se meter onde não é chamada também? Olha ele, todo bravinho. Eu não vou ficar brigando aqui contigo, não, Américo. Sabe por quê? Porque eu tenho mais o que fazer, eu tenho mais o que resolver os meus problemas, entendeu? Vou ficar perdendo meu tempo aqui, ó, batendo boca contigo, Cris, não. Cris, pra quem não faz nada, o que sobra é tempo. Você é que o diga, então, né? Vem cá, tu vai vender acarajé? Com essa roupa aí, é só colocar um saião e um turbante. Pro seu governo... Isso aqui é da capoeira. Hoje é meu batismo na capoeira. E só entra na roda quem tiver com essa roupa. Leva meu tio, ele vai gostar de entrar na roda. Leva aí. Isso não foi comigo, né? Não. Américo, tá vendo só? Você é tão mesquinho, cara, que eu vou entrar no meu quarto pra meditar, pra tirar um pouco dessa energia tua. Vai mesmo, ó. Vai, porque a minha energia tá igual você. Como? Pesada. Américo, e agora? Como é que você vai fazer pra secar o uniforme da Michele que tá com... Vocês dois estão igual aqueles programas policial, é só desgraça. Ah, que isso, Américo? Por favor, você tem que saber, a corda que a gente compra é barata. Barata pra quem recebe salário, né? Agora, pai, vem cá. O senhor recebe salário, o senhor é aposentado, né? Ou se recebe salário ou é aposentado.
trabalhando. Já sei o que eu vou fazer. Ah. Vou improvisar, dá licença. Pobre sempre dá um jeito nas coisas mesmo, vou improvisar. É o único jeito que eu dou é nas minhas costas. Pai, calma, eu tive uma ideia. Meu Deus, Astolfo, corre que ainda dá tempo. Aqui, tá maluco, eu tô falando aqui das cordas. A gente pega uma corda, a gente amarra na outra, assim, ó. Vambora. Ah, mano, que embaço é esse, Trutá? Não, que isso, mestre, eu jamais decepcionaria o senhor. É que eu tive uns atrasos aí, entendeu? Eu trouxe as calças aí, me dá aí que tem que agitar o bagulho aí do batismo da tarde, que por sinal, é sua única função pra estar na nossa roda, né não, mano? É isso, pra mim é uma honra estar na roda do senhor, sabe? E a gente já tá tudo combinado. Só que eu tô achando os pedidos um pouco agressivos, né? Pra mim, capoeira era da paz, pô. Agressivo? Não, capoeira da paz, olha lá. Paz, todo mundo dá paz, olha lá. É. Mas eu não, mano. Eita porra, que isso? Tá, tu foi preso? Tá, tu já foi preso? Me dá as calças aí, Tru. As calças? Tá testando minha febre, mano? Não. Ai, me dá as calças, mano. Anda, tá, pô. Tá, ei. Já que tá insistindo, tá bom. Ai, dá as calças aí, mano. Estranho, não sei pra que essa... Mano, que isso, velho? Pede só aí, que visão do inferno, mano. Mas você falou as calças, pô. As calças dos manos da capoeira, maluco. Ah, tá aqui, poxa. Cheirosinha, lavadinha, pô. Que o rapaz lá de que trabalha lá em casa, ele lavou tudo certinho, tá desempregado, precisando de ajuda. Mano, desse jeito não dá não, Cris. O quê? Eu desisti de você, Trutá. Não faz isso não, mestre. Isso é o quê? Liga na visão, mano. Isso é rinite, sinusite. Isso é rinocinusite. Aí, rapaziada, chegou aí as calças da capoeira aí, ó. Ai, ficou bom, as cordas... Deram um jeito mesmo. Se as cordas seguraram a barriga do Cris, segura qualquer coisa, né? Será que vai segurar a barriga do Cris? Sabe o que, que é? As cordinhas, elas fazem parte da calça de quem usa capoeira, sabe? Ah, é. Sim. E aí eu tive que arrumar as cordas pra poder amarrar, porque senão a Luciana, né, ia arrumar a corda pra poder me enforcar. Isso me lembra o tempo que eu fazia capoeira, sabe? Nossa! Olha, eu dava um rabo de arraia, que era uma coisa fantástica, sabe? Dava mesmo rabo, que era uma loucura. Olha, era a coisa mais famosa de Bangu, era o rabo dele. Ele dava um rabão assim, entendeu? Para, vocês dois aí vão ficar falando do rabo de um e de outro não, aí? Não, do meu não, é pelo dele. Pelo amor de Deus, vamos respeitar. Vocês são irmãos, né? Vocês estão, não sei não, vocês estão arrastando mochila, hein? Não. Tá arrastando mochila. Você tá fornecendo marmita pra fora, os dois. Vocês estão, beliscando ladrilho. Não, pô, para com essa conversa. Tem que respeitar o copinho um do outro aí, que pô. Isso? Que copinho? É pra parar com essa conversa, é pra parar. Pô, já falei que não, rapaz. Foi o rapaz aqui de casa. Foi o rapaz aqui de casa. Foi o rapaz. Tô me arrependendo. Quem foi, mano? O menos acabadinho, esse daqui, ó. Ah, mano. Tô te reconhecendo, mano. Sei quem você é, mano. Você tá no indulto também, Trutá? Então, maluco, foi tu que zoou nossas calças aqui, mano? Ô, mestre Minhoca, que é isso? O que tá acontecendo? Então, mano, desenrola, mano. Eu não mexi em calça de ninguém, eu mexi só nas cordas. Tá mexendo comigo, então... Porra, mano. Que isso, irmão? Que isso? Nossa, Américo, que feio. Olha só.
Você serviu o almoço e nem me chamou. Não, é porque o prato principal aqui agora eu acho que sou eu. É desse jeito, hein, mano. Não, mano, é o seguinte, mano, tá vendo? Você tem noção da vergonha que nós passamos vergonha? Na roda? Vergonha? Eu só vejo motivo de orgulho. Oh, oh. Vamos parar com isso aqui, vamos parar com isso. Ô, Dindo, eu posso explicar tudo. Eu fui lá fazer a capoeira e levou isso. Nossa, mano. Pelo amor de Deus. Ah, olha só, vou falar um negócio, hein. Eu não desejo uma imagem dessa pra ninguém. É o quadro do terror, mano. Que isso, filho? Levanta isso aí, mano. Seguinte, mano, chega de graça. Sei que eu quero a solução no bagulho aí. Vocês dois também, presta atenção. Pega a visão. Tá firmão? É o seguinte, meu. É pra resolver o bagulho, hein? Até a hora da nossa apresentação agora à tarde. Se não, mano... Se não o quê? Se não o quê, meu irmão? Se não o quê? Fala pra mim. Se não, mano. Você vai sentir o sabor da minha pesada, da minha cabeçada, mano. Vai ficar quente pro seu lado, mano. Se liga aí, pega a visão, hein, truta. Vocês dois aí, ajuda o mano. Valeu, rapaziada. Se quiser, mais tarde, dar uma relaxada, tomar um drink. É, passa a noite aí, gasta as horas com você, hein, tia. Tia! Tia! Falou tia! Eu chamo de Dinda pra não dar merda?